Ô, gente, boa noite a vocês. Eu vou contar pra vocês. A vida nesse chess.com aqui, ela é dura demais, cara. Você tá doido? Fui jogar com esse israelense aqui. Nós gastamos quase todos os nossos 10 minutos nesse jogo. O cara enjoado, o jogo duro. Se não prestar atenção, vai pro saco mesmo. Vai mesmo. Vamos lá ver como é que foi. Você tá ficando doido, rapaz. Nó. Vão lá então? Então vão então. O israelense fez. Aí pra você ver. O israelense fez. Nossa, mãe do céu. Foi isso mesmo. Ele fez E4. Olha aí. E4. Respondi ele com C5. Olha o israelense jogando o cavalo aí. O cavalo dele veio para F3. Peão meu na D6. O israelense mandou o peão aí na D4. Tomei, tomou. Joguei cavalo da B aí ó, na C. Ele trouxe o bispo dele da C para E3. Cutuquei o cavalo dele com E5. Cavalo toma, peão toma. Né? Formando aí a predileta aí do centro. Aí ele trouxe cavalo em C3. Eu joguei cavalo F6. Ele trouxe bispo E2. Eu trouxe bispo E7. Ele trabalhou com pequeno roque, eu trabalhei com pequeno roque. Ele arredou o rei dele para H1. Eu coloquei o meu bispo ali, né, fianquetado ali, ó, na B7. Então, ele jogou o peão dele para F4 aqui. Já joguei a minha dama para C7. O bispo dele veio pro corredor ali, né, para grande diagonal F3. Já trouxe a torre para D8, né? Fazendo um raio-x na dama aí. O lugar da torre é na cara da dama. Então ele tirou a dama. Ele trouxe a dama para E2. Eu subi o peão para D5. Peão toma, peão toma, dama toma peão. Agora ele bota a dama dele em F2. Trago a minha torre para F7, né? Aqui a bateria que ele formou aqui para fazer um raio-x aqui embaixo. Então põe minha torre ali para ajudar. Aí ele traz torre da A para E1, né? Como eu disse, o lugar da torre é batendo na cara da dama. Eu tiro a minha dama, não sou trouxa, não sou neném, né? Dama D6. Aí ele insistentemente segue a minha dama aí com a torre D1. Então agora eu já coloco bispo da B ali, ó, na A6, né? Tocando na torre dele. Ele faz bispo, toma peão, cavalo toma bispo, torre toma cavalo. Agora eu tenho que sair, né? Aí eu faço dama B4, tocando no peão aqui. Ó. Aí ele formou o combo aqui. Eu podia tomar esse peão, mas meu instinto enxadrístico falou, não toma não. Toma não, que isso aí não vai dar bom não. E eu não tomei. Eu fiz dama G4, né? Dama G4 toca aqui, pensando em trazer esse bispo pra cá, espantar essa torre, fazer uma ligação direta. Só que aí ele trouxe torre, né, da D1 descendo para D4. Aí eu tive que tirar, né? Tirei dama para G6. Tocando no peão aqui, mas que tá protegido. Então tomar isso aí é bobagem. Aí ele mandou o peão dele para H4. Eu coloquei aí propondo trocas de dama, dama F6. Ele protegeu com a torre, colocando a torre em F4. Tirei a minha dama para C5, C6 aliás, tocando aqui, não podendo capturar nada, porque está tudo protegido.
Então ele desceu o peão mais um pouquinho para H5, eu subi o peão para H6 para conter o avanço do peão dele. E agora tem uma casinha ao sol aqui para colocar meu bispo e atacar a torre. Aí ele trouxe dama em G3. Agora bispo G5, tocando na torre. Ele tirou a torre, né, para F5, bispo toma bispo, dama toma bispo, torre E8, tocando na dama. A dama sai. Agora eu faço bispo B7, formando uma bateria aqui, né, que vai cumilar lá. Não dá para fazer nada agora que tá tudo protegido. Aí ele coloca a torre dele aqui em D6, ameaçando minha dama. Aí eu faço torre E1 cheque. Porque se dama toma, dama toma. Nós íamos trocar de torre, tirar um pouco dessa pressão dele. Mas ele não quis, ele só desceu o rei. Então eu fiz dama E7. Segurando a torre ali. Aí ele fez torre toma, né? Esse peão tá cravado, não pode tomar. Então, torre toma peão. Muito bem. Muito bem. Aí eu já faço torre E3. Tocando na dama. A dama desce. Aí eu faço dama B8, né? Cheque. Aí eu queria que ele voltasse, né? Mas ele não voltou, não. Ele colocou a torre, ele tampou. Ele fez torre F4. O cara é enjoado. Aí eu já coloquei torre na E5, né? Tocando novamente na dama. A dama dele volta para G3. Agora eu sacrifico meu bispo. Bispo toma peão. A barrinha dando vitória para as brancas. Dama toma bispo. Só que não, né? Dama, B7, cheque. Ele tira o rei. Agora, dama E7, né? Formando a bateria aqui. Prendendo essa diagonal aí. Ele faz torre aqui na A6 e eu faço torre G5, sapecando a dama aí. Aí ele protege, né? Quando ele protege, eu já subo o peão aqui. Peão F6. Torre toma, peão toma. Aí ele faz cavalo D5. Tocando na minha dama. Agora ficou bom. Ó. Dama E2. Cheque. Cai a torre. Por incrível que pareça, eu não tomei essa torre porque eu pensei em outra coisa. Seria bom para mim tomar essa torre? Ah, não sei. Mas eu pensei em outra coisa. Aí ele desceu o rei. Aí. Tá vendo? Por isso que eu não tomei a torre, ó. Agora olha a barrinha que dava perda pra mim, né? Torre F3. Dama cravada. Aí ele traz cavalo E7 dando cheque. Eu escondo meu rei ali no iglu. Aí ele faz torre H6 cheque. Peão toma torre. O tempo dele tá apurado. Ele faz cavalo F5. Torre toma dama. Cavalo toma torre. E o tempo dele não caiu. Ele abandonou. Ele abandonou. Agora, que partida, hein, irmão? Você tá doido. Vamos ver a revisão dessa partida. Vamos ver como é que ficou. A revisão dela. Olha aí a revisão. 71,6 para ele. 73,4 para mim. Lance brilhante. Foi 0. Excelente. 2 dele, 3 mil. Melhor lance. 12 dele, 11 mil.
4 ótimos lances dele, 6 meu. 6 lances bons dele, 7 meu. 4 de livro para cada um. Imprecisão, 11 dele, 6 minha. Erro, 2 dele, 4 meu. Chance perdida, 3 minha, 3 dele. Gafe, 2 dele, 1 minha. Né? Agora vamos começar a nossa revisão, né? Então, vamos deixar mostrando os melhores lances também. Ó. A defesa siciliana controla a casa D4 e o peão de C. E aí vai, ó. O lance do cavalo F3 desenvolve. Isso é o treinador, o Quash, falando. Muito bem. Ele pede para explorar, mas eu não vou explorar não. Só vou fazer aqui de acordo com a barrinha grita. Olha lá. O cara tem 1903 aqui, cara. Foi difícil bater esse cara. Mas bati. Ó. Ele falando que o C4 era melhor. Peão. Olha os lances que ele tá. Tomou, tomei. Tomou, tomei. Voltou, voltei. Ele tá interrogando. Preferi que eu tomasse lá. Mas eu não sou máquina, né, gente? Subi. Trouxe dama. Aí eu cravei o... Cravei não, ameacei a torre dele. Desceu, torre toma. Bispo toma, aliás. Agora torre ameaça dama. Ele perdeu a chance de tomar ali. Agora cheque. O sistema não gostou, não. O sistema interrogou. Bom lance. Bom lance o de cheque. Bom lance. Bom lance. Agora ele interrogou 2 vezes. Toma. Cheque. Interrogou ele 2 vezes, ó. Ameaça ali. Volta. Agora ficou bom. Cheque. Ops. Torre, crava. Cheque, meu rei entra. Cheque. Peão toma. Cavalo entra. Torre, toma dama. E aqui ele abandona. Bom, de acordo com esse diagrama aqui, a estimativa de rating é 1750 para mim. Esse jogo que eu fiz corresponde a um rating de 1750 e o dele de 1700. A ressaltar que não é desculpa minha não, gente. Tô cansado pra caralho, porque trabalhei e joguei xadrez praticamente, né, o dia todo. Engraçado que lá no trabalho eu não perdi, não. Eu fui perder hoje aqui em casa, no chess.com, 2 partidas. Lá no trabalho eu não perdi, não, né? E aí, tá aí a partida de hoje, cara. Jogando contra o... O que esse cara aqui é? O israelense. Aí, ó. Cara bom de xadrez, hein? O rating dele é 1903. Espero que vocês tenham gostado aí. Gostou? Deixa o like. Xadrez na cuca! Alguém bem esclarecido no xadrez que estiver assistindo aí, pode apontar os erros e deixar nos comentários, tá? Que isso é bom pra mim, que eu vou corrigindo meu jogo e vou tentando consertar. Um abraço a todos aí. Valeu!